Fala galera, tranquilo, trazendo aqui o terceiro videozinho aqui de Little Inferno. Pra você que não é inscrito e tá gostando do conteúdo, se inscreve, deixa o like, comenta aqui embaixo. Ajuda bastante a divulgação no crescimento do canal. Já assina o sininho pra receber nossas notificações de vídeo. Então, bora lá pro vídeo. Já queima as aranhas. Aranha X-Mine. Cara... não tentei ele. Coloca ele aqui. E vamos tentar esse daqui. Esse combo aqui. Vai que dê certo. Tá, dieta líquida. Peixes mortais. E dieta líquida. Realmente deu. Tá. Então preciso... Tem esse aqui, comida de pântano. Um pânico. Blocos de madeira. Só porque eu gosto. Cara, eu tô com muita vontade de queimar esse bagulho ali. Queimar tudo junto. Tem paciência. Espada. Deixa eu ver. Comida de pântano, cara. Pânico. Ah tá, eu já fiz esse daqui. O que seria comida em pânico, cara? São 3 comidas. Blocos, cara. Será que eu tenho...
Eu vou dar uma segurada nesses daqui. Esses blocos. Vou só queimar esses dois aqui. Estou digitando cartas para você, mas eu não tenho um bom delete. Ele saiu. Você sabe que amo mais do que qualquer coisa? Páginas em branco. Elas podem ser preenchidas com qualquer coisa. Dinossauros ou espaço silenciado no mundo através de rosas. As possibilidades são infinitas, mas você não pode voltar atrás. Um amor Sugarpuff. Você ganhou o delete. É rosa. Era um polvo. Ah, pega fogo em tudo. Isso aqui é blocos, pacote de pixels. Ah, foda-se, queima tudo aí. Não tenho ainda o terceiro bloco, provavelmente. Só pegar dinheiro. Um jogo de aventura. Modo avião. Jogo aventura. Nós não estamos sozinhos, sabia? A cidade está cheia de pessoas. Eu sei que elas estão lá. Posso ver suas chaminés e sentir o cheiro da fumaça. Há mais pessoas do que posso contar. Eu quero visitar todas e fazer bilhões de perguntas. De onde você vem? O que você sempre quis dizer? Qual é seu cheiro favorito? Mesmo estando... Todos os lugares estão longe de pequenas galáxias e chamas. Com chaminés pequenininhas em suas cabeças. Ah, me deixa com frio, mas sempre terei você. Mua! Sugarpuff.
reached a number that is no longer in service. Posso comprar aqui? Vamos deixar os dois psiquelado. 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 E deu. Psiquelado. Que é isso? Ah. Bota um aqui, bota outro aqui, bota outro aqui. Assim. Explodiu tudo. Ah, eu tô com bastante dinheiro, né? Quando eu brinco com as minhas lareiras Little Inferno, eu me divirto tanto. Fico olhando para fogo por altas horas e dias, para onde todo o tempo vai, flutuando para cima, pela chaminé, lá em cima, como qualquer outra coisa. Vai fazer um fogaréu. Pega os outros blocos. Agora eu acho que vai. Eu sabia que eu já tinha visto, eu já tinha queimado isso aqui, cara. Tá, agora vamos queimar tudo. Nossa, que fogaréu. Talvez tenha exagerado no fogo, mas... tá bom. Ah, já diminuiu. Tá, o que que eu preciso mais fazer? Modo avião. Ah, eu tenho esse aqui ainda. Que é o Comida de Pânico.
que seria comida de pânico? Comida de pânico. Desse, pega um desse. Comida de pânico. Deu certo. Tá. Aqui pra cima já foi tudo. Eu preciso desses aqui pra baixo. Word Goo. O que seria Word Goo? E... modo avião. Modo avião eu presumo que seja alguma coisa... um avião. Ou alguma coisa tecnológica. Subnáutica, presumo que seja coisa da água. Tá. Coisa da água seria o baiacu. Tem aquele polvo, não? Polvo. Pega esse. Pega esse.
Queima tudo! O que tem lá em cima? Fora das chaminés. Uau, está rodopiando minha cabeça. Como fumaça. Tá. Taca extintor. O baú não rolou. Tá. É muito demorado. Tá. Fogo cintila, cheio de possibilidades. O que será que ia acontecer se eu chegar um pouco mais perto? Cara, ela tá com uns papos estranhos, velho. Apagou rápido, né? Foi bom. Tá. Pega aqui. Ao violino em diante. Precisava fazer mais combo. Combo... Isso eu não sei se eu consigo fazer ainda. O combo... Alto... Cara, será que é alguma coisa relacionada ao videogame também? Porque... Se eu botasse... alguma coisa... A beta com o videogame. Cadáver pirata. Cadáver pirata sorrateiro. Não seria um zumbi, um pirata e um ninja? Que é sorrateiro, né? Combo... Rosado. Será que não é rosa em si? Sim... Que joga rosa, porque teve dois já que jogou rosa, só que eu não lembro qual que foi. Foi a tiazona. Louco. Foi a tia. Nuvem de gelo. Pílulas da mamãe. Combo orquestra. E combo rosado. Deu os dois. Vira-se. Atrás de você. Uma chama quente em frente. Mas o que está atrás de você? Tem nada. Apenas vire-se sua cabeça. Você poderia? Se você quisesse? Eu posso ficar olhando para o fogo para sempre, mas não para trás. Boneco de confusão espontânea. Deixa eu
eu ver mais combos. Tá, deixa eu tentar fazer esse sorrateiro. Seria ninja. Cadê o ninja? É o ninja. Mais uma carta. Ela pegou fogo. Minha casa está pegando fogo. Brum. Isso não parece nada bom. Machuca meus olhos. Eu posso ver. Para cima pela chaminé. Pegou fogo na casa dela. Meu Deus, ela gritou. Deixa eu pegar esse. Deixa eu pegar um ninja. Ah, não dá. Bota esse aqui. Tá, deixa eu pegar o ninja agora. O zumbi. Tá, deixa eu testar. Combo Word. Ah, eu tenho que dar uma segurada no negócio aí. Cento e 124. 123. Tá. Ninja, zumbi. E o pirata, né? Vamos ver se dá certo. Tô com uns pila bom, cara, 400. Bota o piratão aí. O zombie. E o ninja. Combo cadáver sorrateiro. Tá, combo... Alto... Ah, esse aqui é o do... Acho que é o do videogame. Deixa eu ver se eu acho... Videogame... Mais... Isso... Mais isso. Não sei. Algum deles eu acho que é. Não tem que esperar. Tá, deixa eu ver o que mais temos aqui.
Gato da vovó. Ah, gato da vovó e voando pra lua. Casal de idosos não tem. Mistério e terrível, não sei. Misterioso e terrível, não sei. Trocando a lâmpada. Guerra Fria. Esses ali eu não faço nem ideia. Tá. Gato da vovó e voando pra lua. Tem mais uma cartinha. Mas eu vou deixar para o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like e comenta aqui embaixo. Até o próximo vídeo. Valeu!